Good. Valeu, obrigado. Oh, Malky. Thank you.
Thank you.
pegou. Marca, marca! Timão, aí, Timão! Pedro, fecha mais, Pedro! Ô, Fernando! Dá licença aqui. Valeu, obrigado, meu querido. Senhor, ótimo! As costas, William! Faz a bola! Vai pra dentro, caralho!
Atenção, William! Marca logo, marca aqui, marca! Te bateu! Isso, sobe aí, velho! A lateral, fica esperto, William! Presta atenção aí, Fernando! Vamos, William! Ganhamos, mulher! Que beleza! Sobe, barreira! Sobe! Que beleza, mulher! Vamos! Vai, sai! Boa! Boa! Tem que chegar, Flávio!
Era falar com o cara. Thank you.
pra bola, hein? Vamos, Adriano, sobe! Sobe, porra! Yeah!
Vamos, Jean!
Agradável.
Thank you.
volta aí. Na bola, na bola. Na bola, na bola. Ei, já foi, já foi. Ei, ei, tem que encostar aqui a bola. Ei, bola, bola. Como que o ano é um pra cá de
Corbin!
Isso. Aí, entendeu? Isso é uma bola.
faltou luz pro Norte Sul. Faltou luz. Morreu o campo, né? Mas lá não havia problema de celular. Vamos, vamos, vamos lá! Vamos, porra!
Vai em sequência e sai o gol. Yeah.
lá, viu? Que demora é essa, Pepe? Vai pro meio, Juan!
sacanagem, pô. Porra, que isso, pô? Adriano! Adriano! Vai lá fazer a barreira lá. Porra, que isso, pô? Mais fácil, tocou na bola, sai em cima, hein? Não abre a barreira, não abre a barreira! Olha a marcação! Ele tá sobrando, caralho!
Segura a bola aí na frente! Mais minutinho! Cleber, vamos lá, Cleber! Não tem, não. Tem não. Vamos lá, virar essa porra, é o gol agora, hein? Tá pinta de hora, tá? Direção dessa bola! Direção do gol, direção do gol! Thank you.